E você que tá aí? Vamos falar de América e Santos, Jair, que tem surpresa aqui, ó. O que que você pode esperar desse jogão de bola? Com as palavras, as feras do Coelho. Coelho que precisa mostrar as garras, hein? Vamos ver. A situação nossa, igual eu falei, a gente já tá numa situação muito ruim. Tinha que mudar alguma coisa. Continuar igual, eu acho que não levaria a gente a lugar nenhum. Então, eu acho que as mudanças vieram numa boa hora e quem sabe as mudanças agora possam cessar e a gente possa conseguir manter um time base e continuar crescendo com essa equipe. E se ele tiver que mudar, quem entrar, que também faça seu melhor. Ah, ser artilheiro não, né? Mas que eu poderia fazer muitos gols na temporada, assim, eu tenho um pouco essa facilidade, né? Nos últimos 2 anos que eu tive lá no Sport, eu fiz 5 em cada ano. Esse ano estou surpreendendo, né? Fiz um pouco mais, mas era claro que era minha meta, é sempre fazer mais gols, né? Fico feliz de poder estar ajudando de alguma forma, mas isso aí é de todo o time, né? Se meus companheiros não sofressem as faltas para me bater, os pênaltis, ou então me colocasse em situação de gol, não faria sozinho, então tenho que agradecer a todo mundo. Estou muito feliz, mas eu creio que posso dar ainda um pouco mais para poder ajudar nós. Pois é, e um pouco mais a gente vai fazer para ajudar o América. Olha aqui, ó. Eu quero 2, eu quero 4, eu quero 6, eu quero 8, eu quero 10. 5 pares de ingressos, olha aí, para você. Vai ligar agora para esse número que vai aparecer na sua tela aí, ó. 3209-3001. E vai participar do sorteio de 5 pares de ingresso aí para o jogo do Coelhão e Santos. 11 horas da manhã, no domingo. Horário Jair. Bom, horário bom. E vamos, horário de comer peixe. É, realmente, um bom horário. Gostei, gostei. Olha o coelho também, né, no almoço. Não. Olha o coelho. Não, vamos de peixinho. Coelho não, o peixinho é muito mais. Já temos a informação.